Muito bem. Aqui é o seguinte, é um caso com biprotrusão, classe 3, cirúrgico. Então, o que a gente está fazendo? Colocamos dois parafusos aqui, um aqui na mandíbula, do lado esquerdo, outro do lado direito. Está pegando bem? Para tracionar esses dentes todos para trás, para corrigir a biprotrusão. No superior, nós colocamos dois parafusos aqui no palato, para tracionar todos esses dentes para trás, e todos esses para trás, para corrigir também a biprotrusão, mas mantendo a relação de classe 3. Mantendo a relação de classe 3. Morde, fecha. Aqui a classe 3 continua. Mas agora sem biprotrusão. Do outro lado, a classe 3 continua e sem biprotrusão. Total controle de torque. Dá um sorriso sem mostrar os dentes de baixo. Isso, sorri, isso. E com o aparelho estético, tá? É fantástico. Tá? Já ela vai fazer a cirurgia e vai ser feliz para sempre. Obrigado.